Programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil. Estamos começando mais um programa Raízes do Interior, programa da família sertaneja. Esse você já conhece, né? Claro, todas as semanas aí nós temos um encontro aqui, domingo, segunda-feira, quinta-feira, sábado, quase todos os dias o programa vai ao ar. Então, se você perdeu alguma edição do nosso programa, não tem problema. Você pode assistir em vários outros horários, né? Outros dias. O programa passa domingo, 11 horas da manhã, segunda-feira, 19h30, quinta-feira, às 19h30 e sábado também, às 19h30. Tudo isso para você conseguir assistir e curtir aí o programa Raízes do Interior. Vamos começar, o programa hoje está demais. Obrigado você que esteve com a gente aí, o pessoal de Rafar, Capivari, Salto, Itu, Porto Feliz. Nós temos uma grande audiência nessa região. Votorantim, e por falar em Votorantim, eu quero convidar vocês aí de antemão, tá? Nós vamos fazer, estamos fazendo uma grande festa dia 9 de dezembro, tá? Na Praça de Eventos em Votorantim, entrada franca a todos, tá? Não tem que pagar entrada nada, tá? Entrada franca a todos, com mais de 15 artistas na nossa carreta. Vocês lembram, né, que a gente tava falando aqui do projeto Sertanejo Encontro Fest e tal, que a gente ia lançar com a carreta? Então, estamos lançando ele em Votorantim, dia 9 de dezembro. Conto com a sua presença, claro, vocês é o nosso convidado especial, vão lá. Com certeza, ó, vou ter a praça de alimentação, com bebida, comida, tudo de bom e boa música sertaneja. Tudo isso para vocês, claro, o show... Vocês não pagam nada, entrada franca, a praça vai estar aberta, com a carreta, som, palco, iluminação, tudo de bom pra vocês e muita música sertaneja. E vamos aqui, o programa da família sertaneja hoje trouxe momentos incríveis pra vocês. Vamos abrir hoje o programa Música de Ótima Qualidade, trazendo eles, os Brutos do Modão, Paulo Cruz e Eduardo, canta pra nós! Eu não posso mais ficar aqui a esperar que você volte. Esta casa tão sombria, quarto escuro, cama fria, tudo é solidão. O fantasma do adeus tá me abraçando, a saudade tá me machucando. Dói demais, a falta que você me faz. No mundo lá fora, alguém deve estar me esperando. Não vou ficar na minha janela olhando. A vida passa e a gente morre a cada dia. Trago no rosto marcas do tempo em que esperei e não voltou. Nunca é tarde pra encontrar um novo amor. Em outros braços vai nascer um novo dia. Eu não posso mais ficar aqui a esperar que você volte. Esta casa tão sombria, quarto escuro, cama fria, tudo é solidão. O fantasma do adeus tá me abraçando, a saudade tá me machucando. Dói demais a falta que você me faz. No mundo lá fora, alguém deve estar me esperando. Não vou ficar na minha janela olhando. A vida passa e a gente morre a cada dia. Trago no rosto marcas do tempo em que esperei e não voltou. Nunca é tarde pra encontrar um novo amor. Em outros braços vai nascer um novo dia. No mundo lá fora,
chegando, deve estar me esperando. Não vou ficar na minha janela olhando. A vida passa e a gente morre a cada dia. Trago no rosto marcas do tempo em que esperei e não voltou. Nunca é tarde pra encontrar um novo amor. Em outros braços vai nascer um novo dia. As madrugadas, vamos lá. Tentei fugir de ti, tentei te esquecer, tentei arrancar você de mim, mas enfim, não dei. Tentei trancar meu coração e ser contrário a essa paixão. Tentei apenas sobreviver sem você, mas não deu, não deu, não deu. Doeu demais ver você partir. Doeu demais em mim. Tá doendo demais essa solidão. Volta pro meu coração. Doeu demais ver você partir. Doeu demais em mim. Tá doendo demais essa solidão. Volta pro meu coração. Raízes do Interior, o programa da família sertaneja. Tentei trancar meu coração e ser contrário a essa paixão. Tentei apenas sobreviver sem você, mas não deu, não deu, não deu. Doeu demais ver você partir. Doeu demais em mim. Tá doendo essa solidão. Volta pro meu coração. Doeu demais ver você partir. Doeu demais em mim. Tá doendo demais essa solidão. Volta pro meu coração. Doeu demais ver você partir. Doeu demais em mim. Tá doendo demais essa solidão. Volta pro meu coração. Volta pro meu coração. Volta pro meu coração. Desespero no peito de quem ama. Sozinho nessa mesa, me embriago na certeza, só pensando em quem eu amo. Troco passos na calçada, noite adentro, madrugada, outra vez estou sem ela. Será que esse amor é meu castigo? Será que só brincou de amor comigo? Acabar de me matar na despedida, me chamo de amigo. Oh, garçom, tô te ligando pra reservar meu lugar. Aquela mesma mesa que me viu chorar e em pranto escrevi o nome dela. Garçom, hoje vou tomar o meu último
ocorre. Descobri que de amor ninguém morre. Amanhã eu não vou mais viver por ela. Aô, Paulo Cruz e Eduardo. Volta lá, garçom, mais uma pra nós. Cigarro, uísque, gelo só aumenta o desespero no peito de quem ama. Sozinho nessa mesa, me embriago na certeza, só pensando em quem eu amo. Troco passos na calçada, noite adentro, madrugada, outra vez estou sem ela. Será que esse amor é meu castigo? Será que só brincou de amor comigo? Pra acabar de me matar na despedida, me chamo de amigo. Garçom, tô te ligando pra reservar meu lugar. Aquela mesma mesa que me viu chorar. E então te mostrei a foto dela. Garçom, hoje vou tomar o meu último corre. Percebi que de amor ninguém morre. Amanhã eu não vou mais beber por ela. Se quiser o meu carinho, vou te cuidar com meu amor amigo. Não vou deixar ninguém te judiar. Dói demais ver você chorar. Não posso mais ver em seu rosto sinais de tantas lágrimas. Não posso ver você sofrendo assim. Não fazer nada. Quero mudar suas noites, suas madrugadas. Com beijo te levar nos braços até chegar em casa. Quero apagar as lembranças de sua solidão. Eu vou cuidar noite e dia do seu coração. Olhos vermelhos, sinais de sofrimento e dor. Olhos vermelhos, revela que você chorou. Olhos vermelhos, sinais de sofrimento e dor. Olhos vermelhos, revela que você chorou. Posso ver você sofrendo assim e não fazer nada. Quero mudar suas noites, suas madrugadas. Com beijo te levar nos braços até chegar em casa. Quero apagar as lembranças de sua solidão. Eu vou cuidar noite e dia do seu coração. Olhos vermelhos, sinais de sofrimento e dor. Olhos vermelhos, revela que você chorou. Olhos vermelhos, sinais de sofrimento e dor. Olhos vermelhos, revela que você chorou.
você chorou. Se tudo que faço você acha, o que você quer não é certo pra mim, é melhor cada um seguir um caminho. Não podemos mais continuar assim. Até um gesto meu lhe provoca briga. Vai lá, Paulo. Você se irrita, diz que me odeia, me xinga e me olha só de cara feia. Sinal que entre nós tudo chega ao fim. Simbora, Zé. Você não é obrigada a viver comigo se você não quer. Vou dar agora o seu passe livre. Você pode ir para onde quiser. Vamos encarar a realidade, viver os problemas como ele é. Pra você não existe só eu de homem, pra mim não existe só você, mulher. Queremos agradecer a esses grandes talentos da música sertaneja, Paulo Cruz e Eduardo, pra cantar comigo aqui. Vamos lá. Obrigado. Dá um lá maior pra nós, vamos lá. Ô, Simão! Você não é obrigada a viver comigo se você não quer. Vou dar agora seu passe livre. Você pode ir para onde quiser. Vamos encarar a realidade, viver os problemas como ele é. Pra você não existem só eu de homem, pra mim não existe só você, mulher. Abaramunda! Obrigado, gente! Ô, Paulo Cruz e Eduardo, obrigado os meninos aí, os brutos do modão. Canta demais esse pessoal, hein? Muito obrigado, Paulo Cruz e Eduardo. Voltem muito mais vezes com nós aqui. Deus quiser, em 2019, com certeza, Paulo Cruz e Eduardo vão estar aqui junto com muito mais artista. Vamos lá, e aproveitando aí a grande audiência do nosso programa, como sempre, eu quero falar dos nossos patrocinadores. Quero falar para você da Terceira Visão. Você que quer fazer perícia veicular, meu amigo, perícia veicular é coisa séria. Leve lá no seu carro, a sua moto, caminhão, caminhonete, qualquer veículo que você tenha, leve. Procure hoje mesmo a Terceira Visão. A Terceira Visão dá conforto, dá tranquilidade. Você vai sair com o carro periciado e ainda vai tomar aquele café. Ótimo atendimento, um atendimento diferenciado, você só encontra na Terceira Visão. Pensou em perícia veicular? Tem que ser com a Terceira Visão. Eu quero mandar um abraço também para o meu amigo Zeca. Alô, Zeca! O pessoal, todo o pessoal da Assessoria Contábil Real. Assessoria Contábil Real, lá na Rio Zaco Kanizawa, lá na Vila Helena. Você tem todo o suporte para a sua empresa. Assessoria contábil, assessoria jurídica e todo o departamento lá à sua disposição para cuidar bem da sua empresa. Pensou em assessoria contábil, jurídica? Tem que ser com Assessoria Contábil Real. Obrigado, Zeca. Um ótimo obrigado por mais essa parceria. Estamos encerrando já esse ano. E se você também quer ser um patrocinador, tá? Um parceiro do programa Raízes do Interior e da TV que mais cresce na região, venha. O telefone está no seu vídeo agora, o DDD 15 99771 4600. Venha para a TV que mais cresce, o programa da família sertaneja Raízes do Interior. Vamos lá, trazendo mais um artista para vocês, dando sequência no nosso programa. Dando sequência no programa da família sertaneja, vamos trazer mais um momento. Ela, a rainha do rodeio, essa todo mundo conhece. Ela, essa loira que canta e encanta todo o Brasil. Sucesso, sucesso incondicionalmente aqui, trazendo pra você, meu amigo, um grande momento nela, no nosso programa Raízes do Interior. Canta pra nós, Jaine, a rainha do rodeio. Dar o que eu te dei.
de provar milhões de beijos. Mas sei que você vai lembrar de mim. Pois sempre que uma outra te tocar, na hora você pode se entregar. Mas não vai me esquecer. Plateia levanta, o rodeio vai começar. Serão poucos segundos.
chegando o momento do vaqueiro sair. Uma prece ele pede pra Nossa Senhora não deixá-lo cair. Coração bate forte, já foi dado o sinal. A plateia em silêncio olhando o peão e seu animal. Locutor se emociona, a plateia levanta, o rodeio vai começar. O peão preparando um cavalo no leite pro vaqueiro pular. Locutor se emociona, a plateia levanta, o rodeio vai começar. Serão poucos segundos pra ele ganhar o mundo e a sorte mudar. Não posso esquecer aquele amor. Foi lindo aquele sonho que vivi. Foi mais que um simples caso, foi paixão. Deixei meu coração tão distante daqui. O amor não escolhe a hora e nem lugar. Pode ser aqui ou em outro país. Pensei que era que não.
Para nós, muito obrigado, Jaine. Volte quando quiser, a rainha do rodeio. Que momento maravilhoso no nosso programa. Olha, eu quero agradecer a grande audiência, a você. Chama todo mundo para a sala aí que tem muito mais ainda. Programa da Família Sertaneja tem muita coisa hoje para vocês ainda. Mas antes, eu quero falar de mais um patrocinador da gente aqui no nosso programa. Mais um patrocinador que acredita no trabalho, que acredita na TV que mais cresce no programa da Família Sertaneja. Eu quero falar para você da CS Portas e Janelas. Você que está construindo ou reformando, aí precisa de portas, janela, mesa para bar. Aí você que também tem um restaurante, está montando um restaurante, uma padaria. Você precisa conhecer a CS Portas e Janelas. Lá eles têm mesa para bar, porta lisa, porta para você branca, para verniz. Tem tudo isso, guarnição, batente, fechadura, tudo que você precisa com qualidade e um menor preço. Duvida? Pega o telefone e ligue agora, então, pelo telefone que está aqui no seu vídeo, meu amigo. CS Portas e Janelas. Abraço para os meus amigos Celso, Cezinha e toda a família CS Portas e Janelas. Eu quero falar para você também, meu amigo, minha amiga, titio, titia, vovó, vovô, você que está em casa e até você também, jovem, que tem dor. Eu quero falar para você, dor ninguém merece ter dor. Mas chegou, meu amigo, acaba com isso, acabou todos os seus problemas. Hoje tem no mercado já, a partir de hoje, você pode ligar pelo telefone 0800, que nós vamos passar aqui agora para você, tá no seu vídeo aqui o telefone 0800, o óleo elétrico original. Óleo elétrico original, você passa, faz massagem, é um óleo massageador, você passa aonde você está com dor, nas articulações, no pé, esporão. Artrite, artrose, qualquer tipo de dor, meu amigo, que você está sentindo, você vai massagear com óleo elétrico original. É ou não é, Sérgio? Fala pra nós aí.
óleo elétrico original. Mais uma vez, falar para você do óleo elétrico original. Que sucesso de vendas! Quero agradecer muito todas as pessoas que têm nos ligado, indicado para os parentes e amigos, compartilhou no Facebook. Olha lá, Facebook, óleo elétrico. Tem depoimento, as pessoas falando como o óleo elétrico é indicado para combater a dor, a inflamação, dores nas pernas, o braço, nas costas, hérnia de disco, bico de papagaio, nervo ciático, repuxa tudo, né? Vai da orelha até lá embaixo, na sola dos pés, aquelas inflamações antigas e recentes. No dia a dia, com dor não é possível trabalhar, para viver, para tocar a vida. E é por isso que nós destacamos o óleo elétrico original, esse que eu falo que é o original da embalagem amarelinha. Você encontra por telefone 0800 591 3105. Você liga nesse telefone e nós vamos atender você muito bem, com muito carinho, e se você concordar, vamos entregar na sua casa. Você recebe na porta de casa o autêntico óleo elétrico original para toda a família. E tem mais, hein? Cartão de crédito, 6 parcelas sem juros. Consulte outras formas de pagamento. Você não paga nada pela entrega e é preço popular. Óleo elétrico original desde os anos 40. Ele é indicado para essas dores. A base de cânfora, mentol, eucalipto, copaíba, salicilato de mentila é a fórmula única. Faça uma massagem, não suja, não faz lambuzeira. Ligue agora 0800 591 3105 e peça óleo elétrico original das embalagens amarelinhas. Pare de sofrer com dor. Sofrer com dor pra quê? Liga. Compra o óleo elétrico. 0800 591 3105. Raízes do interior. O programa tá demais hoje, hein? E não acabou não, meu amigo. Você pensa que acabou? Senta, segura aí na poltrona. Pode pegar pipoca, viu? Que ainda nós deixamos essa dupla, meu amigo, é uma das duplas mais afinadas do Brasil. Eles estiveram com a gente aqui e nós vamos relembrar esse grande momento, tá? Dessa dupla que realmente marcou o programa Raízes do Interior. Canta pra nós, Durval e Davi, Raízes do Interior! Boa noite! Fique à vontade e vão cantar com a gente, tá legal? Quero ver! Ninguém amou alguém como eu amo você. Ninguém é mais feliz que a gente pode ser. Eu vou lutar pra ter o teu amor pra mim. Amor igual não tem. Duvido que alguém possa te amar assim. Ainda um garoto, quando eu a conheci, a idade não me lembro, com o tempo esqueci. Nós fomos apresentados por um grande amigo meu, numa festa da escola. Liberdade deita e enrola, tudo isso aconteceu. Amor à primeira vista explodiu no coração. Cada vez que a tocava, o meu amor aumentava. Me perdia de paixão. Eu ainda adolescente, nada sabia da vida.
alguém sempre dizia que ela era proibida. Os meus pais não aceitavam a nossa situação. Meus amigos se afastaram, começou a solidão. Eu estava decidido a lutar por meu amor. A encontrava escondido pra sentir o seu sabor. Mas com o tempo não deu mais pra suportar a pressão. A buscava noite e dia, a queria, mas não tinha seu amor, sua atenção. Quebrei tudo lá em casa, na ânsia por liberdade. Bati o carro, quase morro, sem ter que pedir socorro. Estava louco de saudade. Hoje, após tantos anos, vejam só o meu estado. No hospital estou sozinho, vou morrer abandonado, abandonado por ela, por meus pais e meus amigos. De vez em quando a saudade que vem conversar comigo. Eu vou confessar a todos quem destruiu minha vida. Não é uma doce menina, o seu nome é cocaína, como crack é conhecida. Ela deixou meu futuro parado numa janela. Meu amor e minha sorte, minha vida, minha morte, tudo se acabou com ela. Durval e Davi, Raízes do Interior. Essa dupla canta demais. Obrigado você pela grande audiência. Segura aí, meu amigo, que eu vou dar um recadinho pra você agora. Eu quero falar pra você, meu amigo, do Rei do Whisky, aperitivo artesanal. Você é mais conhecido como o famoso veneninho nas baladas. Aí a garotada gosta demais. Tem um baixo teor alcoólico, claro, né? Você sempre, quando você vai beber, você tem que beber com moderação, né? Se for dirigir, não beba de jeito nenhum, tá? E se for beber, beba com moderação. Principalmente entre os jovens, a gente deixa aqui a nossa mensagem também. Mas falar para você do Rei do Whisky, né? Aperitivo artesanal, que você, hoje, você entra em contato com você que tem uma casa noturna, você que tem lanchonete, conveniência, padaria, tudo que quer ter aqui esse produto aí, essa aperitivo artesanal no seu comércio, entre em contato com o telefone que está passando no seu vídeo agora mesmo e você vai ter aí o Rei do Whisky aperitivo artesanal. Que pena, chegamos no fim do nosso programa, mas não tem problema, semana que vem tem muito mais para você.
Raízes do Interior, na TV que mais cresce. Olha, lembrando também que nós estamos no canal HD, no 523. Você que já assiste a gente no canal 23, você pode assistir também no canal 523 em HD. O que era bom ficando melhor ainda para você. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Semana que vem tem mais um programa Raízes do Interior, programa da família sertaneja. Até a semana que vem, se Deus quiser. Programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil.